Ah, é uma boa, né? Se for isso mesmo, vamos ver, vamos fazer então a experiência de um mês de graça. Tá bom, então, muito obrigado. Estaremos aqui. Qual o seu nome? Kelly. Só faz a minha planeta, hein? Não é muito bom, não? Estaremos em contato, senhor, para alterar seu plano, tá? E a partir do dia 5/8 já começa a valer, tá bom? Tá bom, então. Tá bom, muito obrigado pela atenção, tá? Tchau. É com Deus.